Agora um ponto negativo desse carro que eu quero compartilhar com você. Vou mostrar para você agora algo que me incomoda muito no Chevrolet Onix. Será que esse é um bom carro para se trabalhar como motorista de aplicativo? Após 2 meses rodando com esse carro, eu quero trazer para você nesse vídeo a minha experiência de trabalhar com ele, os pontos positivos, os pontos negativos. E no final, eu vou te dizer se esse carro é bom ou não é, se vale a pena um Chevrolet Onix para trabalhar como motorista de aplicativo. Vamos lá, se você está chegando agora no meu canal, prazer, meu nome é Fernando, eu sou motorista de aplicativo desde 2016 e como eu falei, eu quero trazer nesse vídeo a minha experiência de rodar com esse Onix, um Onix 2019 1.0 LT alugado, um carro Zarp Localiza que eu aluguei para rodar aí nos últimos tempos como motorista de aplicativo. E digo para você, já de cara, quando eu entrei no carro, sentei, a primeira coisa que me chamou a atenção foi o espaço interno. Eu gostei bastante do espaço interno desse carro, é um carro bem largo, coisas que em outros carros maiores que eu tive, eu dirigi um Nissan Versa, eu achava o carro um pouco estreito, e o Onix eu achei bem interessante por ele ser um carro bem largo. Então, além de me dar mais conforto para dirigir, eu tenho mais liberdade com os braços, também atrás acaba acomodando melhor 3 pessoas, não fica aquele povo tudo socado, tudo apertado no banco de trás. O comprimento, eu achei um carro normal, espaço para as pernas tranquilo, aqui atrás também eu consigo colocar o banco numa posição legal. E com relação ao espaço traseiro, olha só, o banco da frente está regulado para mim, eu que tenho 1,85m, olha o espaço para as pernas, ainda caibo numa boa com esse tamanho todo, a altura também, ó. E outro detalhe, o túnel é baixo também, então a pessoa que senta no meio consegue também ficar mais confortável, não fica tão apertada. E, poxa, vidrinho manivela é para acabar, né? Ô, montadoras brasileiras, vão acabar com isso aqui, né? Ó, vergonha, ó, economia barata. Agora, uma coisa que sempre me incomoda nos carros populares e no Onix acabou não sendo diferente, é com relação ao acabamento interno. Cara, como esses carros brasileiros têm plástico, né? Até vou mostrar pra vocês aqui. Tudo plástico. Painel de plástico, os forros de plástico, o volante de plástico. Cara, é muito plástico. As montadoras no Brasil não gostam de usar soft touch em carro popular, né? Dane-se o brasileiro, pra variar. Outra coisa que me chamou a atenção, tem bastante espaço de porta-treco e é uma coisa que eu gosto, aqui também na porta, aqui embaixo. Porta-luva também tem um tamanho bacana, fica aqui, apesar da minha bagunça. O painel eu achei bem bonito, painel com velocímetro digital, o contagiro analógico, então dá um ar mais esportivo para o carro. A gente tem aqui o computador de bordo, deixa eu ver se eu lembro onde é que troca, troca aqui, ó. Você tem o computador de bordo e aqui já entrega o consumo do carro. Esse carro tem feito, tá? Em termos de consumo na cidade, eu tô conseguindo manter uma média de 14 a 15, andando sem ar ligado. Quando eu trabalho mais à noite, com o trânsito mais livre, eu consegui fazer perto aí dos 17. Não sei se é uma boa média, até já pergunto para você, se você conhece o Onix, ou alguém aí que já foi proprietário de Onix, o que, que acha dessa média? 14, 15 durante o dia e na casa dos 17 rodando à noite sem trânsito e sem ar. E olhando de fora, externamente, eu gostei bastante do visual do carro. O carro tem um visualzinho um pouco esportivo, um detalhe aqui dos faróis com máscara negra. Essa versão não tem farol de milha, acaba sendo a versão mais simples, provavelmente para a locadora. Maçanetas pintadas de branco, espelho pintado de branco. É um carro que deve agradar a muitos aí em termos de visual. A chave do carro é canivete e você consegue acionar o alarme e abrir o porta-mala. E já vamos aproveitar, vamos dar uma olhada no espaço aqui. O espaço do porta-mala do Onix é bem bacana, precisar rebater o banco para carregar alguma coisa fica maior ainda, essa é uma grande vantagem do carro hatch, né, em relação ao sedã. E o step é aquele step linguiça, aquele pneuzinho fininho, e aí eles colocam esse isoporzão grandão aqui para compensar o buraco, que em tese seria para um pneu grande. Né? De mecânica, o bom e velho 1.0 4 cilindros da Chevrolet, que a princípio eu digo para você, se você vem de um carro um pouco mais potente, eu apesar de estar rodando com o Up 1.0, senti a diferença, porque o Up é um carro aspirado, tem um bom torque, uma boa relação peso-potência, e o Onix, nessa versão 1.0, eu senti o carro mais amarrado, senti o carro meio xoxo, assim. Então, para quem vende um carro mais potente, vai estranhar no início a questão da potência do carro. É um carro pesado,
pro motor 1.0. Tanto no dia a dia quanto na estrada, a hora que você se acostuma, você vai ver que essa sexta marcha aqui, ó, faz bastante diferença e ajuda e muito no consumo agora do carro. Agora diga a você que no começo estranhei muito essa questão da sexta marcha, que em geral você está acostumado com um carro de 5 marchas, você engata a quinta e vai dirigindo, né? Lá pelas tantas, o painel, o computador de bordo avisa que você tem que trocar de marcha, isso é uma coisa legal também no carro. Aí você tá de quinta e você vê que o painel começa a pedir marcha, assim, que marcha, meu Deus. E aí você olha para baixo, ah, esse carro tem 6 marchas. Só que quando você se acostuma, você já joga a quinta, daqui a pouco já joga a sexta, e isso ajuda o motor a andar com um giro mais baixo e, por consequência, melhora muito o consumo. Tanto que o carro faz boas médias, como a gente falou aí, na casa dos 14, 15 dentro da cidade. Agora um ponto negativo desse carro que eu quero compartilhar com você. Vou mostrar para você agora algo que me incomoda muito. É a altura do carro. A altura dessa frente, ela é bem baixa. Provavelmente isso melhora a estabilidade, melhora a aerodinâmica. Só que, meu amigo, pela frente ser baixa. E aí, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. Ela tem esses aparabarra aqui, ó, que são bem baixos. Cara, isso arrasta em tudo. Você bobeou num quebra-mola, você tá arrastando isso aqui. Você bobeou num buraco alguma coisa, você tá arrastando. Então tem que tomar muito cuidado, porque essa frente, facinho, facinho, ela pega em algum lugar. Você vai subir alguma rampa, vai descer alguma rampa. Pra mim, essa é a coisa mais chata nesse carro, é que você tem que tomar cuidado o tempo inteiro com a frente, que se você bobear, ela arrasta, ela pega embaixo. Após 2 meses dirigindo, eu te digo, é um carro muito bom. É um carro muito bom. Equilibra espaço, equilibra economia. O desempenho, como eu falei, deixa um pouco a desejar. Mas depois que você se acostuma, você não estranha. E essa questão de arrastar um pouquinho também não é lá grandes coisas. Não desmerece o veículo como um todo. Que para mim, para o trabalho de motorista de aplicativo, eu te digo, é um ótimo carro e é um carro que eu recomendo caso você esteja pensando em comprar um carro para trabalhar ou trocar o seu carro. O Onix é uma boa opção para quem quer trabalhar com motorista de aplicativo. Fica a dica aí para você e até já te pergunto, o que você achou do carro? Já conhecia, já trabalhou, está pensando em comprar ou pegar um Onix? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber a sua opinião. Então tá aí a nossa resenha do Onix, espero que você tenha gostado. E para não perder novos vídeos e novas resenhas de outros carros, que eu pretendo trazer novos carros aqui no canal, já clica aqui embaixo em inscrever-se e do lado no sininho para ativar as notificações, ok? Grande abraço, se cuidem na pista e a gente se vê no próximo vídeo, hein?